Michelin Star! Mais uma vez, estou aqui na terra do morango, Suzano, interior de São Paulo, para a terceira edição da Parada LGBT. Vem acompanhar com a gente tudo que vai acontecer nessa parada. Já tem muita cobertura, tem muita coisa acontecendo. Beijo, estar no coração, até já! Aqui na terceira edição da Parada de Suzano com a organizadora, a presidenta, e tem mais uma equipe toda que faz isso acontecer maravilhosamente bem. Pode ficar de pé já, Bel. Ah, já. É, você já tá de pé. É, já tô de pé. Estamos aqui com a Bel, que faz esse evento maravilhoso aqui em Suzano. Bel, conta pra gente como foi colocar esse evento na rua esse ano. Aqui em Suzano é sempre uma grande aventura, cada ano uma nova experiência, porque a gestão que está atual não dialoga muito com o nosso movimento, então é sempre com muita resistência, com os coletivos em unidade para que a gente consiga vir para a rua. Bel, tá no terceiro ano, qual é o tema desse ano? Esse ano o nosso tema é luta de classe por uma representação LGBT+ na política, e o nosso lema é nada sobre nós será sem nós. Bel, a turma PCD, né, a pessoa com deficiência, já utiliza esse tema. Qual a importância da terceira parada utilizar um tema que já é decorrente em todo o movimento PCD e tudo mais que acontece em todo o estado? Quando a gente levanta as nossas vozes, né, Xênia, eu entendo que é para que a gente construa condições, né, e políticas públicas para todos que vivem numa condição menos favorecida na sociedade, né? Então, levantar as nossas vozes junto com a comunidade PCD é também caminhar em unidade por uma vida melhor para todos nós. Agora conta pra gente, aquele pessoal maravilhoso que ajudou e fomentou para que a terceira parada acontecesse, essa luta toda que você teve nesse... Porque o pessoal acha que é só no dia, não, é um ano antes até que aconteça. É muita coisa, né? Uma parada, ela é, para além de tudo, um grito, né? Para que a gente busque outra cidade para viver, né? Esse ano a gente contou com o apoio apoiadores, né? Então temos diversos apoiadores que a gente vai citar aqui em muitos momentos, agradecendo muito. São comerciantes locais, são produtores locais, são parceiros nossos, coletivos de movimentos sociais também, e os três coletivos organizadores: a Frente LGBT+ de Suzano, a Casa da João e Rede Família Stronger. Bel, esse é um ano de eleição. Qual é a representatividade que a parada tem no interior de São Paulo na eleição? Qual o impacto? É um impacto gigantesco, né? Porque é o momento em que a gente se coloca e demonstra a quantidade, quem somos, quantos somos. E esse ano é fundamental que a gente eleja candidaturas LGBT+, porque sem nós não haverá nada que pense o que a gente precisa efetivamente. Bel, qual a expectativa de público na terceira parada de Suzano? A gente está esperando aí 3 mil pessoas, essa é a nossa expectativa. Bel, muito obrigado por receber a gente da Mundo G. Subimos essa matéria maravilhosa. Manda um beijo, pessoal da Mundo G, e passa as redes sociais. Beijo, beijo pra todo mundo que curte o Mundo G. E vem com a gente, a parada vai ser linda. Obrigada, Xênia. Obrigado a você. E voltamos aqui com mais um coletivo que faz esse evento maravilhoso acontecer em Suzano. A gente estava com uma pequena pessoa, agora estamos com uma pessoa muito alta. Estamos aqui com o João, da Casa do João. João, esse ano é um ano de eleição e esse ano é o terceiro ano da parada. Como é colocar essa parada acontecer em Suzano? Essa parada em Suzano é muito difícil de colocar ela, porque a gente não tem apoio de ninguém praticamente. Mas esse ano a gente vai ter a bancada feminista e a gente vai conseguir dominar essa cidade. É, dá muito trabalho colocar a parada, são três coletivos, um monte de gente pensando ao mesmo tempo. Como é que é? É muitos conflitos, é muita gente com ideia boa, mas somando tudo isso a gente fez acontecer e estamos aqui hoje na rua. João, o tema desse ano fala muito de nós,
falar sobre nós. Eu acho muito bacana isso, porque o movimento PCD utiliza o mesmo lema já há algum tempo, né? A pessoa com deficiência. E eu acho muito bacana a parada de Suzano vir com esse lema, porque não adianta discutir nada de nós sem nós estar presente. O que é isso para a casa do João? Para a casa da João, é eu me sentir confortável de repente falar com algum patrocinador, com alguém, por exemplo, da prefeitura mesmo, né, pra gente estar colocando esse evento na rua, porque envolve tudo isso. E eu não tava confortável de chegar lá e não ter um LGBT me representando lá dentro, entendeu? Esse ano é um ano de eleição, tô enfatizando novamente, é um ano de eleição. O que nós LGBTs podemos fazer para que tenha uma mudança e em Suzano tenha uma mudança? Precisa eleger, precisa votar. Votem LGBTs, votem em pessoas que representam vocês. Pra gente estar fazendo isso daqui de uma forma melhor ainda. João, dá dor de cabeça pra uma parada. Dá muita dor de cabeça, gente. 3 dias sem dormir já, 3 dias. Gente, é que ele é muito alto, não dá nem pra abraçar, gente. João, passa as redes sociais do movimento, como a pessoa pode ser voluntária, como podemos ajudar o movimento, o Mundo G está à disposição. Passa tudo pra gente, como a gente pode fazer isso? Lembrando que a Casa da João é um coletivo periférico de pessoas pretas para pessoas pretas, de pessoas LGBTs para pessoas LGBTs. Lá no Instagram, arroba a Casa da João, o meu arroba a João Ferraz, somos um coletivo, somos acolhedores. Pode vir, pode conversar comigo, que a gente vai fazer a Casa da João acontecer. Gente, eu fui na pré-festa na sexta-feira, maravilhoso, fui muito bem recebido, amei, muito obrigado por tudo, João, Mundo G agradece, eu, Xenistar, agradeço, e ó, muito obrigado. Terceira parada LGBT de Suzano, tamo com a ala mais franchona, a ala mais simpatia, a ala que troca o chuveiro, tudo pejorativo que as pessoas falam, não é o caso. Como é que você chama? Blenda. E você? Dayana. E você? Daniela. E você? Sapatona. Vocês são tudo lésbico, sapatão? Ela é bi, ela é bi. Como é que é? Biscate, biscate. Ah, como é que é? Biscate. E você? Eu sou... Define como? Caminhoneira. Caminhoneira, franchona. E você? Eu sou uma lady, uma princesa. Ai, que bonitinha. Qual é a importância pra você na terceira parada LGBT aqui de Suzano? Você é de Suzano? Olha, Suzano já não tem nada. O prefeito também não ajuda com muita coisa. E quando a frente LGBT assumiu que vai fazer a parada em si, comove muito a gente que é, né, do nosso círculo, querendo ou não. Não, o teu círculo tem couro, o meu não. O teu círculo tem aranha, o meu não. Eu digo nós... O meu círculo tem bosta. Ai, eu vou perder a matéria. Relaxa. Nós, LGBTQIA+, a gente já não tem tanto direito. E quando acontecem essas coisas que não é do prefeito, não é do governo, é de fora, é impressionante. Isso é mais significante pra nós do que pras outras pessoas que estão de fora. O que é pra você essa parada aqui em Suzano? Eu acredito que não seja só bagunça. Não é só bagunça. Isso fala muito sobre a resistência, sobre nós. É... O LGBTQIA+, não é só sobre a gente fazer uma bagunça aqui e tal, todo mundo curtindo, não. Fala muito mais que isso, sobre o nosso poder, sobre saber que a gente tá aqui e a gente vai continuar, entendeu? Não é só Suzano, não é só Paulista que é indicado, não, aqui também. E a gente vai mostrar que a gente tá aqui, que a gente tem poder sobre isso, né? Ô, Leide, o que você imagina pro mundo LGBT, pro mundo... Como é que você falou mesmo que você era? Leide, né? De uma princesa. Uma princesa, né, gente? Ai, como eu tenho medo de aranha. Você imagina daqui 4 anos? Daqui 4 anos eu espero que muita gente abra mais a mente, respeite mais nós, entendeu? A gente representa uma bandeira, não é só por bagunça, é porque tem muitas lutas, é jornadas de anos. Então daqui 4 anos, pensando no futuro, vamos imaginar um mundo melhor para todos nós e pessoas como nós que tenham mais posição e mais espaço na sociedade e respeito, que é isso que a gente precisa, de respeito. Estou aqui em mais um ponto. Ai, não tô num ponto porque eu ia atender, viu, gente? Como é que você chama? Pedro Campos. E você? Jonathan. Jonathan é maior já?
Fiz 18 esse ano, então maior, de maior. Já cabe mais que 20? Já cabe, com certeza. Como é que você chama? Guilherme Silva. Vocês moram em Suzano? Sim. Quanto tempo? Há 18 anos. O que, que é a terceira parada LGBT de Suzano pra você? Ah, a terceira parada de Suzano é um amor, eu gosto pra caramba. Não vejo, eu não vi a hora de chegar o dia de hoje. Estava muito ansioso. Ah, tá um caos, saiu pra começo agora, né? Esperamos por mais. Eu tava na pré-festa e vi você fervendo, achei maravilhoso. Adoro artistas que pulam, que fervem, que dá esse rabetão. Como é que é o rabetão? Ah lá, é, taca, taca. Quem que tava com você lá na pré-festa? Ele não tá aqui. Era ele, o você que tava lá na pré-festa? Era eu mesmo. Tava lá causando lá na pré-festa. Tá solteira? Infelizmente não. Não? Quem é o sortudo? Digamos que ele não pode aparecer porque tá pagando o carro, tá pagando o condomínio, eu já entendi. Tá solteira, Bi? Tô solteiro. Olha, adoram. Olha que delicinha, gente. Tem um rabetão? Mostra o rabetão, vai, ó. Tagaraga. Esse rabetão faz coisas que ninguém olha. Esse rabetão faz coisas que olha. Como é que você sabe? Me disseram, amigos meus me disseram. Que... Essa história de amigos me disseram é babadeira e bafônico. É muito babadeira. Vocês já ferveram vocês três juntos? Ainda não. Ainda não. Olha. Olha. A gente sabe que daqui pra lá é da Mundo G, mas daqui pra cá cabe no meu orçamento, viu? Deixa o arroba de vocês, deixa uma mensagem. E o que vocês imaginam daqui 4 anos, né? Tanto a parada, quanto o governo, entre outras coisas, né? Vocês assumindo o LGBT e entre outras coisas. Ah, meu arroba é Guilherme Silva, desativado Guilherme Silva. Passivo, ativo, relativo. Passivo. Prazer, ativo. Ah, eu vou perder o emprego! Bom, eu espero que a gente possa chegar com a nossa diversidade em vários lugares. Espero que a gente possamos lutar contra a homofobia. E espero que a gente possa, em diversos lugares, levando o amor da LGBTQIA+. E você, deixa um recado pro pessoal daqui 4 anos você vai ver esse vídeo, hein? Com certeza. Delícia, gente. Meu arroba é Jonathan Davis, JHO. Assim, daqui 4 anos a gente vai estar melhor que hoje, entendeu? Maior não, porque você não vai crescer muito, bicho, já fez 18. Não vou crescer, mas assim, bora curtir. E é isso, nós é LGBT, caralho! É isso, deixa uma mensagem pra daqui 4 anos. Daqui 4 anos? É. Eu gosto de 4 anos. Pera aí! Ó, tem um câmera ali que adora um corpo assim. Olha, você eu gosto de coisa... desculpa. Eu gosto de coisa menor, assim. Você gosta mais fininho assim. É, porque eu sou grande, então 2 grandes não dá na câmera. Não dá. Eu gosto também, mas olha, não posso falar que eu gosto. Ah, não. Que eu gosto. Tô sentindo que ele pegaria você. Eu gosto de sexo, gosto de putaria, querido. Ai, caralho, tô preso. Gente, eu tô perdendo a entrevista, caralho. A nossa amizade é baseada na intimidade. Ah! Ou seja... Ah, alguém quer... Cadê o nudes do celular pra me ver? Ou seja, a gente já é bem íntimo aqui, todo mundo que já é bem íntimo aqui. Ah, não, vamos focar, vamos deixar a mensagem pra daqui 4 anos. Então, meu arroba é pedrocampos5357. Pra 4 anos, eu quero realmente um Suzano, que é a minha nossa cidade aqui agora. Eu quero uma cidade, um país muito mais diverso e muito mais livre. Porque o que acontece? A parada para fazer aqui esse ano não teve apoio de governo nenhum. O governo não apoiou a nossa parada. E o governo quis falar que apoiou, mas não apoiou. O prefeito aqui, inclusive, falou que apoiou, mas não apoiou. Ou seja, eu quero um país muito mais livre e muito mais diverso, de verdade. E 4 anos eu quero estar comendo geral. Brincadeira, é brincadeira. Ai! Brincadeira. Vem cá, vamos mandar um beijo, Manda um beijo, Mundo G! Beijo! Oi, gente! Olha quem eu achei! Vinícius Martins, da parada de Mogi das Cruzes! Vini, esse ano é um ano maravilhoso para um monte de coisa. Como é que tá o preparativo? E, ok! Data exclusividade da Mundo G! Então, a gente já tá se preparando, a gente já fez algumas reuniões.
E a gente já, nos próximos dias, a gente está para soltar essa data. A gente não vai poder soltar ainda, a gente está ainda acertando algumas coisas, mas logo, logo a gente já tem data, porque esse ano vai ter sim parada em Mogi, pode aguardar. Qual mês, Vini? Vai ficar para setembro. Setembro? E a data, Vini? A data eu não posso ainda. Qual o tema? O tema, a gente ainda vai debater esse tema, mas a gente vai seguir na mesma linha de São Paulo, para a gente lutar por direitos, a importância do voto, porque esse ano é muito importante para a gente. Você fala em seguir a mesma linha de São Paulo, né? Você que está lá à frente, como é colocar essa parada no chão nesse ano de eleição e tudo mais? Então, Mogi das Cruzes é uma cidade bem conservadora, né? Então é sempre um desafio a gente conseguir manter a parada e conseguir colocar ela na rua. A gente vai esse ano para a sexta parada de Mogi, mas a gente vai resistir, a gente vai colocar ela na rua, porque é muito importante pautar tudo isso, né? Mogi a gente não conseguiu sequer colocar a parada no calendário turístico da cidade, porque os vereadores se negaram a votar. Então a gente precisa pressionar, a gente precisa colocar esse debate, ainda mais esse ano, que é o ano eleitoral. Esse ano é o ano eleitoral e tudo mais. Você, como militante, como cidadão, qual é essa importância dos movimentos ter nos interiores de São Paulo? É muito importante para poder pressionar o poder público para que venha políticas públicas de fato, né? As cidades mais afastadas da capital, nós mesmo estando aqui na grande São Paulo, a gente ainda tem muita dificuldade de lidar com isso, ter políticas públicas efetivas, ter uma preocupação de fato com a população LGBT. Então, pressionar no ano eleitoral e colocar a parada na rua no eleitoral é muito importante para que a gente consiga mostrar que a população LGBT ela existe e ela resiste. Vini, quero saber quais as redes sociais e quero que você convide o pessoal todo para comparecer e a gente quer data com exclusividade, hein? Não, pode deixar que assim que a gente tiver, a gente divulgar, a gente passa. É só seguir, procurar lá, parada LGBT Mogi. A gente está no Instagram, a gente está no Facebook e a gente vai soltar as informações lá. Tá solteira, amiga? Tô. Tá, deixa as redes sociais, o pessoal seguir a sua. O meu é Vinícius Martins, Vinícius, _ Martins, com dois Is. Manda um beijo pro pessoal da Mundo G e a gente vai estar na parada de Mogi, hein? Um beijo pra todo mundo aí do Mundo G, obrigado pelo espaço. E quando tiver a parada de Mogi, eu quero vocês, todo mundo lá. Beijo! Já que a gente volta de outro ponto com mais celebridades, com mais pessoas da terceira edição da Parada LGBT de Suzano. Estamos aqui com a Kimberly Fly, maravilhosa. Tem show hoje ou espetáculo? Hoje temos um espetáculo babadeiro aqui na Parada de Suzano. Como é para você, artista, rodar São Paulo e vir numa edição que é um pouco menor e de outros eventos na terceira edição de Suzano? Amor, sabendo que Suzano ele está dando essa disponibilidade, esse espaço para a gente mostrar o nosso trabalho, eu adoro, apesar de alguns. Mas é isso, a gente começa pequeno para poder ir crescendo aos poucos. Então, essa é a terceira e com certeza vai chegar a 28ª. Imagina a gente vindo de cadeira de roda, velhinha, babadeira. A gente já tem uma idade. Para com isso! O que foi pra você ontem ver a abertura das Olimpíadas com a Santa Ceia Drag? Amor, eu amei. Quem acendeu a tocha foi pessoas negras. Eu amei. Eu fiquei, ai, nervosa, gostei. E a Santa Ceia Drag? Também gostei. Claro, tem que ter. Eu tava lá, eu não, queria mas... ir, Bi, mas é que a alfândega não liberou a encomenda. Eu fui, mulher. Falava comigo, eu pagava sua passagem. Mano, esse ano é um ano de eleição. O que, que você, como militante artista, imagina para os próximos 4 anos? Eu acho que para os próximos 4 anos devemos ter mais espaço para o LGBTQIA+. Porque eu acho que ele está muito reduzido. Então eu acho que o prefeito ou quem for fazer... O governo, o município. O governo, isso. Tem que estar liberando. Porque somos pessoas, somos artistas e devemos ter espaço para todo mundo. Mana, muito obrigado. Deixa a rede social e deixa um beijo pessoal do Mundo G. Ó, quem quiser me seguir lá no Instagram é Kimberly_31_fly. Me segue lá e é isso. Um beijo e hoje vamos fazer espetáculo. Beijo, já que a gente volta! Estou aqui com... Você é de Suzano? Sou. Você mora onde aqui? No São José. São José é um bairro bom? É, tecnicamente sim, né? Quantos quartos tem na nossa casa? Um só. É o meu e o seu só. Né? Você mora sozinho? Não, moro com meu pai. Ah, meu sogro. É só eu, você e meu sogro? É o que tá tendo, né? É, tá solteiro? Pô. Tava solteiro.
que é pra você estar na terceira parada LGBT aqui de Suzano? Você é gay? Só pra saber. Não, eu sou bi. Bi come de tudo e não passa fome, né? Eu também como de tudo. Ai, mundo G, que eu não posso... Ai, meu emprego! Como é que você chama, primeiro de tudo? É, Felipe. Ah, Felipe é bom, começa com Fê, vamos... Ai, não posso falar. Então, eu vim desde a primeira parada, né, daqui já... Você vem desde a primeira, e bacana, quando você vinha, você fez 18 agora, e veio desde a primeira, você era menor. Era, eu acho que eu tinha uns 16, 17, por aí. É, terceiro, é lógico, 3 pra baixo, né? É, aí... Raciocínio, né? Volta Nazaré, assim, calculando. Aí eu vim desde a primeira e sempre foi muito boa, entendeu? Tipo assim, um lugar bem acolhedor, assim, onde você pode ser você mesmo, e eu acho muito bom isso, entendeu? Esse ano é um ano de eleição. O que, que você imagina pros próximos 4 anos sendo uma pessoa bissexual e não uma modernidade muito grande. Não que o câmera tenha 3 vezes, 4 vezes a sua idade. Para que eu também tenho quase, mas não interessa. Né? Eu sou nova ainda. Corpinho de 16, rostinho de 15. O que é pra você nesses próximos 4 anos? Pô, eu acho que... Eu não sei, eu não sei muito sobre política, então... Não é saber sobre política, é saber sobre você, né? Entender o que vai ser daqui 4 anos, o que você imagina daqui 4 anos? Ah, eu espero que a gente seja mais aceito, entendeu? Porque tem muito essa questão do preconceito, entendeu? Por causa que a pessoa te olha diferente, acha que você... Eu te olho diferente. Aí, acho que você quer alguma coisa com ela. Sendo... Eu quero alguma coisa com ele. Continua. É isso, né? Tipo assim, mais um diminuir o preconceito, colocar na cabeça das pessoas que é uma coisa normal, querendo ou não, entendeu? Então, eu acho que tem que colocar uma pessoa que pode mudar isso, entendeu? Essa é a nossa nova geração. Se Madonna ainda não teve, né, teve o fervo dela, o meu já acabou de nascer. Tô quase casando, mundo G, até daqui a pouco. Oi, gente, peguei aqui correndo, indo pros bastidores, aquela coisa toda. Não é minha filha, porque ela nasceu maior. Eu tô P ainda, ela já tá G. Tamo aqui com a Kênia, com K. Não é Xênia, é Kênia, gente. Não é Xênia, é Kênia. Kênia, como é pra você apresentar a terceira parada LGBT de Suzano? Maravilhoso. Por eu ser da Zona Sul, tá representando também a Zona Leste. Não só a parada de Suzano, como outras paradas regionais da Zona Leste também. É maravilhoso, é gratificante tá podendo trazer um pouco do meu talento, um pouco da minha arte, um pouco da minha apresentação pra outros lugares também. Ai, mas é maravilhoso. Sendo parada periférica, a gente lutando na periferia tá ótimo. Qual é a importância das paradas periféricas? A importância é assim. Ai, pode pegar. Não, lógico que não, tá louca? Ai, deixa eu pegar um pouquinho. É só meu, pega do menino lá. Ai, depois. A importância das paradas periféricas, gente, mostrar que LGBT só, não é só na Avenida Paulista, não é só no centro de São Paulo. Existe LGBTQIAPN+, na periferia, e a gente quer lutar por respeito, a gente quer lutar por igualdade, a gente vai ocupar espaço aonde quer que for. A gente não precisa só ocupar espaço do centro, e sim na periferia, onde a grande maioria de nós viemos. Esse ano é um ano de eleição. O que você imagina para os próximos 4 anos em São Paulo e nos interiores? Como eu, apresenta muitas paradas do interior e tudo mais. É a nova geração, tá vindo mais bronzeada, maravilhosa. Bate o look dela, ó. Inspirado em... Laila Ken. O que você espera nos próximos 4 anos? Então, se o povo for inteligente pra votar, se o povo votar com consciência, daqui pra frente a gente vai ter um governo assim um pouco mais maleável, sabe? Tendo uma visibilidade maior para nós, do meio LGBT, mas não só nós. Também ao meio da, como posso falar, do movimento negro, do movimento feminista, do movimento trans, sabe? Se a gente votar certo, se a gente souber em quem a gente tá votando, e como eu posso falar... A boca. Saber a proposta de cada eleitor, a gente consegue fazer com que a gente tenha 4 anos com muita coisa boa e muito benefícios pra gente, da comunidade LGBT. Gente, tô aqui
nova geração, a Kênia. E ó, ok, ok, é novidade. Eu e ela não somos brigadas, somos amigas. É, gente, pra todo mundo que acha ela que a gente entende é que eu sou um pouco mais velha, eu entendo que ela é a nova geração. E somos amigas, estamos no mesmo palco, porque existe intriga, você sabe que tem conversinha. É, né? Menina, sabe qual é o importante? Respeitar a hierarquia. Pra quem tá chegando agora na noite, respeitar a hierarquia, saber o que é hierarquia, pra depois você chegar e dar o seu belo close. Olha, demorei muito pra chegar onde eu tô hoje em dia. Foi como? Sendo respeitosa com quem veio antes de mim. Eu não entendi o antes, você me chamando de velha, bicha? Ô, bicha, eu vou grudar agora, para! Não é velha, gente, é conservada. É vintage, bicha. É vintage também, que é coisa chique. Já estive aqui com a minha amiga maravilhosa. Deixa um beijo pro pessoal da Mundo G e deixa teus arrombas pro pessoal e onde você vai estar, festas e eventos. Vixe Maria, arromba Kênia Hawkes, tá? Kênia com K e Xênia com X. É, Kênia com K e Hawkes, H-A-L-K-Z. Por que, Raul? Você pega Uber, te dá um house preto? Ai, quem dera. Ai, lá no meu bairro tá o ó pra isso. Sério, não tá pegando nada? Ai, Grajal tá... Tem um câmera, quer? Hã? Ó. Quer Ai! Mas é isso, gente. Arroba Kênia Hawkes. Toda terça, toda quinta, toda sexta, sábado e domingo, eu tô sempre fervendo e algumas baladas que rolam por aí. É só me seguir nas redes sociais que vai estar lá tudo bonitinho pra você. Estamos aqui com utilidade pública pra você no Mundo GTV. Com a Michelle Rosa, coordenadora do... SAI CTA de Não pode deixar que eu seguro, tá? SAI CTA de Suzano. SAI CTA de Suzano. O que vocês estão fazendo aqui hoje? Sabe assim, só o pessoal que tá lá de casa não sabe. Estamos ofertando insumos de prevenção, informação, autoteste para HIV. Então você que veio aqui hoje participar dessa festa, dessa parada, não deixe de passar aqui e retirar insumos de prevenção aqui com a gente. Você falou que tá ofertando. É gratuito? Sim, totalmente gratuito. O que que resolve de eu fazer uma prevenção? O que me ajuda isso na minha vida? Então, aqui a gente está ofertando os insumos preservativos, gel, autoteste para HIV. Então é super importante a pessoa realizar o teste para HIV para ter o conhecimento do seu diagnóstico e iniciar tratamento precoce caso o resultado seja reagente. O que pode acontecer, assim, uma prevenção? O que pode acontecer? O pessoal está de casa, está lá, ah, eu já transei sem camisinha. O que pode acontecer? Então, se você fez sexo sem camisinha, você tem até 72 horas para procurar pela PEP, que é a profilaxia pós-exposição sexual. Temos também insumos de prevenção para você se prevenir antes da relação, né? Então venha e passe aqui no estande do SAI CTA. Passa o endereço do CTA de Suzano, o pessoal de Suzano acompanhar, para o pessoal saber onde é. Fica na rua Otávio Miguel da Silva, 323, próximo ao Colégio Raul Brasil. Então, gente, é gratuito. Tive com esse pessoal aqui, ó. Olha que lindo que eles estão, ó. Tudo prevenção. Venham, vão lá nesse endereço. Pode chegar, amiga. Chega pra cá. E olha lá, ó. Tem um negócio. Como é que chama isso? Autoteste. Se eu fizer em casa, posso levar? Pode levar pra fazer em casa. Pode levar pros amigos, pras parcerias. Pode levar à vontade. Parceria, você tem quatro caixas aí. Ah, não, mentira! Gente, Mundo G, estamos aqui com o pessoal do IST AIDS aqui de Suzano. Passou o endereço, segue lá nas redes, vai lá, faça a prevenção. Maná, é melhor prevenir do que remediar depois, hein? Estamos aqui ainda com utilidade pública com o nosso amigo Alan e o nosso amigo Diogo. Estamos aqui com o projeto Respire e aí eles vão falar um pouquinho pra gente o que é o projeto Respire. Legal. É, o projeto Respire é do Centro de Convivência de Lei. A gente é uma organização da sociedade civil que trabalha com redução de danos há pelo menos duas décadas, desde 98. E é uma política pública. A gente trabalha pensando a política pública para as pessoas que usam álcool e outras drogas. A gente sabe que o proibicionismo, né, acaba afastando muitas pessoas do cuidado. E o nosso trabalho hoje do Respire, né, junto com o Edley, é fazer esse trabalho corpo a corpo com as pessoas, dialogando sobre saúde, sobre cuidado. Né, sobre festa, né, como a gente está aqui hoje na parada LGBT, que é a PNMI de Suzano. Então, é um projeto que procura sempre dialogar sobre saúde nos espaços de festa, de cuidado, né, e de alegria, sobretudo. A gente tem o nosso trabalho aqui, que são os nossos folders informativos.
sobre álcool, como eu posso reduzir danos para o uso do álcool, da maconha, né? As calcinhas de aquendar para pessoas trans e a água. A gente entende que a água é um insumo importante para se hidratar, calorzão, mudança climática, tudo isso é redução de danos, é política pública. E aí, lá vocês dão droga pros outros, é isso? Droga não. A gente reduz. Não, a gente reduz os danos e passa informação sobre substâncias, sobre uso. O que seria uma redução de danos? A redução de danos, elas são práticas de saúde que são trocadas entre usuários para diminuir o impacto ao nosso corpo e à nossa saúde durante o uso ou durante o rolê, para mais para se cuidar mesmo, pensar nessa linha do cuidado em relação. Usuários. Se alguém quiser procurar esse centro ou algo do gênero, poder chegar lá, né? Não ser uma pessoa que eu cheguei leigo e tal, tô aqui em Suzano, passeando. Aonde eu vou? Legal. As pessoas podem procurar o Edley mesmo, né? Que é uma ONG que acolhe essas pessoas. E dentro do SUS, as pessoas podem procurar o CAPS, né? Que é a Rede de Atenção Psicossocial. O CAPS Adulto, o CAPS Infanto Juvenil e o CAPS de Álcool e Drogas. É um serviço que acolhe essas pessoas, né? Além dos nossos postinhos de saúde que também trabalham com saúde mental, cuidando de todo mundo. Esse ano é um ano eleitoral e algo do gênero. Vocês que trabalham com políticas públicas e redução de danos, o que você imagina daqui 4 anos? A gente espera que daqui 4 anos as políticas públicas de redução de dano, de álcool e drogas estejam mais robustas. Tem um enfraquecimento importante hoje, né? A nível municipal, estadual e até mesmo federal. Então a gente espera que isso seja um avanço cada vez mais progressivo, né? Porque é para as pessoas e para as pessoas. O que você espera daqui 4 anos as políticas públicas para álcool e drogas? Ah, eu espero que haja mudanças realmente de fato, assim, que realmente impactam a vida dos usuários e não só essa visão muito proibicionista e criminatória que ainda está rolando, assim. Esse foi o Mundo G, com utilidade pública pra você. Estive aqui com meus amigos maravilhosos. Manda um beijo, deixa a rede social. Tem endereço? Tem endereço sim, tem local. Ó, oh, tem um local. Tem local, menino? Ah, eu quero. Ai, continua falando. Basta seguir a gente, @ccedley e @projetorespire_rd. São as nossas redes sociais. Aqui em Suzano, venha, curta. E ó, a calcinha de aquendar, babadeira, gratuitamente, viu? Gente, tô aqui na parada LGBT de Suzano, 3ª edição, com o pessoal que veio de São Paulo. Ai, que delícia, gente. Qual bairro que você é? Eu moro na Vila Matilde. Vila Matilde, já posso casar, hein? Que bairro que você é? Itaim Paulista. Ai, não, vou continuar de cá mesmo. O que te moveu a vir pra uma parada no interior? É, eu tenho uma agência de excursões voltada só para nós gays e eu vim para poder conhecer e também para divulgar a agência. Eu tenho amigos que são LGBT, essas coisas, eles fazem excursão, babadeiro, bacanal e tudo junto? Sim, também. Fala um pouquinho pra gente dessa agência e divulgar ela. Nós vamos agora para Campos do Jordão, vamos para Cabo Frio. A gente sempre tem praia de nudismo, são sempre quartos compartilhados pra galera poder se conectar. É bem legal, o pessoal tá doendo. Ai, ai, quarto compartilhado não dá, Júnior, não dá, amiga. Ó, vamos conversar, fazer um bem bolado, a Mundo G tá à disposição, vamos conversar. Achei legal isso. Eu sou a única drag queen que faz o Brazilian Day e faço Buenos Aires. Vamos montar uma excursão? Vamos, vamos, com certeza, com certeza. Esse ano é um ano eleitoral. O que você acha da representatividade da parada acontecer nos interiores de São Paulo? Eu acho importante até para poder educar nós LGBT, para saber em quem votar, para a gente votar em LGBTs, para ter a representatividade, é muito importante. Deixa um beijo, pessoal do Mundo G, e deixa os arroba para a gente seguir. Um beijo, pessoal, e é IAG_primeira_LGBTQAPN+. Mundo G, já que a gente volta com outra entrevista na 3ª parada do Orgulho LGBT de Suzano. Tô aqui com a minha amiga linda, bonita, passiva, maravilhosa. Uma amiga de muitos anos. Muitos anos. É...
Silvete Monte. Para. E aí, gente, tudo bem? Pra quem não me conhece, sou Ludmilla Jackson. Ludmilla Jackson, então você tá fervendo, tá fazendo um monte de evento. Sim, a gente veio aqui participar porque a gente tem que sempre apoiar esses movimentos. Eu acho que não importa se é longe, se não é, vamos igual. Todas unidas, somos mais fortes. Qual é a representatividade, Ludmilla? Você que fez parada LGBT de São Paulo, entre outras outras. Fazer eventos no interior e outros lugares menores, né, no interior de São Paulo, essas coisas todas. Qual é a representatividade pra você? Eu acho que é assim, não importa, que nem a gente falou, sobre a distância. A gente tem que apoiar, a gente tem que se unir, a gente tem que estar junto, independente de ser no centro de São Paulo, independente de ser em bairro, onde for, vamos juntos. Se Xenia está, Ludmilla está também. Ludmilla, o que você imagina, esse ano é um ano eleitoral, o que você imagina pro movimento LGBT daqui 4 anos? Olha, se não tiver consciência hoje, daqui 4 anos eu acho que não vai nem existir direito. Porém, graças a Deus, hoje temos pessoas que lutam pela gente, só falta a gente ter consciência e votar nelas. E o look, o pessoal tava falando que você não pagou, eu não entendi. Então, foca no look dela. Eu não entendi, é a botina de gogol boy. Ai, não é. É que assim, eu sou uma pessoa de idade, não dou mais conta de ficar de idade. Idade, Ludmilla. Você tá com o que interessa, né? Vamos falar. Produtos Ivone. Você usa Rudu? Deixe suas redes sociais e deixe um beijo, pessoal do Mundo G. E aonde você vai estar, como é que tá esses eventos e tudo mais. Gente, pra quem não me conhece, é arroba Ludmilla Jackson. É só chamar, Instagram, tem tudo. Tem até bilhete único, é só chamar. Ó, oh, tudo assim? É, tá, tudo. Tá atendendo tudo? Tô. Ativa, passiva? Versátil, lavo, passo. E só não posso falar palavrões aqui. Não, já vamos ditar metade. Lavo, passo e o que você quiser. E, gente, ó... A agenda tá lotada, sigam nas minhas redes sociais, lá sempre eu tô postando flyer. Não dá pra falar agora que tem muita coisa, tem muitas casas, eu não quero esquecer nenhuma. Lud, muito obrigado por representar o movimento LGBT, ser uma senhora de idade que já tá fazendo muito show e ainda arrasa com essa idade toda. Prazer, gente! Sempre bom estar com vocês, Mundo G! Beijo, beijo! Estou em mais um ponto da parada LGBT de Suzano, com G Santos, um amigo, um fofo, uma passiva maravilhosa, um produtor, que mais? Não sei, já não consigo me definir. Produtor da Pesadona, né? Quinta Pesadona. Quinta Pesadona, tem que enfatizar que é quinta. Tem que ser na quinta, porque a Zona Leste só tem festa LGBT na quinta. Eu trabalho sexta, Bia, eu não posso ficar aí no tempo Mas inteiro. Você é uma estrela que já esteve lá e eu quero agradecer, porque o DJ Pedrinho arrasou lá na Quinta Pesadona e foi a indicação da Xenia. Gê, esse ano é um ano de eleição, a gente sabe que você é militante já há um bom tempo. O que representa para você ser um ano de eleição nesses próximos 4 anos? Você, um ativista que fomenta o interior, fomenta São Paulo. Gente, o Gê foi um dos produtores do meu trio em São Paulo esse ano. E fora as outras paradas que eu tomo conta. Então eu quero assim, uma parte em capital e uma parte nos interiores. O que representa para você esse ano de eleição? O que vai vir nesses próximos 4 anos? O que é mais importante, Xenia, é a gente pensar o seguinte. Primeiro, a gente precisa de LGBTs. Pode só olhar pra ele, tá? Primeiro, a gente precisa de LGBTs lá. Segundo, a gente também pode votar em aliados, que a gente tem muito, muito candidato aliado da causa. Então, primeiro, nós estarmos lá ocupando espaço. Segundo, pessoas que realmente defendam a nossa pauta. Então, esse ano, as paradas, elas têm um papel extremamente importante, que é fomentar em quem vota os LGBTs. Então, presta atenção em quem você vota, porque tem que ser alguém que defenda realmente você. Precisa ser no LGBT? Não. Poderia ser. Mas se não for, pelo menos alguém que... É, a gente não é candidato esse ano, né? Não, pelo amor de Deus, já tive muita confusão com isso. Nós também. Gê, a Suzano tá na terceira edição e outras paradas estão no começo. Não que eu acompanhei muitas e outras e tudo mais, mas é convidar o pessoal pra ir participar e ter esse desenvolvimento. Essa é a terceira de Suzano. Dia 1º de setembro tem a 16ª de Itaquá. Dia 9 de setembro tem a 1ª de Ferraz. Ferraz Vasconcelos? Ok, ok! Exclusividade! Tem a 1ª de Ferraz. E aí, o problema... Agora a gente está discutindo, sabe o quê, Xenia?
fomentar as periferias. Então, uma cidade como São Paulo, por exemplo, tem mais 10 paradas além da Paulista. Uma cidade como Mogi das Cruzes vai ter a parada de Jundiapeba, que é um distrito. Então, assim, fomentar a quebrada, voltar para a quebrada. Nem todos têm condições de ir até São Paulo. Isso é a importância dos movimentos no interior. Exatamente. Como na praia, como nas cidades menores. Aqui no Alto Tietê, a gente completou Ferraz, Arujá, agora só Biritiba, Salesópolis, tá, falta poucas. G, manda um beijo pro pessoal da Mundo G, deixa aquele recado, deixa o arroba. Ó, a gente precisa fazer um bem bolado, porque a Mundo G agora, nós estamos na repaginada maravilhosa. É. Tem que começar a divulgar lá, tô precisando de dinheiro, bicho. Então é o seguinte, vamos divulgar na Mundo G a Quinta Pesadona e todas as minhas festas, porque não tem só a Quinta Pesadona. Olha, internacional, é um monte de festa. Tem, porque quem olha o close e não vê o corre. Já conheço, hein? Deixa as redes sociais. E as festas, o pessoal siga e tudo mais. Não precisa me seguir, mas siga arroba Quinta Pesadona no Insta, porque esse mês de agosto tem novidade de, olha, muita. Sério? Sério. Quando que a Mundo G vai chamar? Chama lá, chama. Ah, o diretor tá ali atrás, hein? Pode chamar? É o diretor, pode chamar. Pode chamar, vamos chamar. Ué, quero cobertura da Mundo G lá, só a gente agendar a data direitinho e vou receber vocês muito bem. É isso, muito obrigado, amigo! Oi, gente! Foi gostoso, foi maravilhoso. A terceira edição da Parada LGBT de Suzano. Não deixem de curtir, compartilhar e, ó, sigam a gente nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. Beijo, estar no coração. Até a próxima parada!